Ó, você não clicou errado, tá? Pera aí que a gente já vai entrar na gameplay do Star Wars Jedi Survivor, mas eu tenho que passar uns recadinhos antes, papo sério mesmo, tanto para você que tá chegando agora nesse vídeo, tipo, não conhece o canal, como você também que é inscrito no canal, porque eu preciso falar algumas coisas e também até tirar algumas dúvidas, por que não? Tipo, minhas dúvidas, e vocês vão responder aí. Se você está assistindo esse vídeo no dia de lançamento dele, que é domingo, dia 30 de abril de 2023, saiba que sim, vamos fazer a cobertura completa do jogo. Então, assim, o que que eu pensei em fazer? O jogo aparentemente é muito longo. E, bom, vão ficar capítulos aí de 1 hora e meia, se eu não me engano, até de 2 horas, tem muita coisa. E eu pensei em lançar eles assim, um por dia, sabe? Até a gente finalizar o jogo, alguma coisa assim. Então, por exemplo, hoje, domingo, tá saindo o primeiro capítulo. Amanhã, na segunda-feira, sai o segundo, na terça, o terceiro, quarto, e por aí vai. Eu acho que só aos sábados, que não vai rolar, mas aí eu confirmo com vocês depois. Mas eu tô pensando com relação ao horário. Se você tá assistindo esse vídeo no dia do lançamento ou na semana do lançamento, comenta aí embaixo que horário que ficaria melhor para você. Eu pensei em lançar as gameplays mais ou menos meio-dia. Aí quem tiver de boa na hora do almoço assiste, quem sair depois do serviço, da escola, sei lá, pode assistir em qualquer horário depois do horário de almoço. Eu acho que dá tempo de todo mundo assistir tranquilamente. Outro recadinho, e agora é para quem chegou aqui de paraquedas, não acompanhou, por exemplo, a cobertura que a gente fez de Fallen Order há 4 anos atrás, mais ou menos. Aqui, cara, a gente vai fazer a gameplay do jogo e eu vou comentar as coisas referentes a easter eggs, referências que tem durante o jogo. Eu não sou pro player, aqui não é canal de detonado, então assim, a gameplay vai ser medíocre e os momentos em que eu fico perdido no mapa, eu vou cortar na edição do vídeo, que sou eu mesmo que edito, pra gente ir comentando a história. Então, se quiser curtir o jogo aí com a gente, senta aí, fica à vontade. E se você chegou nesse vídeo, bom, Cara, não conheço nem você, mano. Que você tá falando? olá, eu sou o Norton Domingues, sejam bem-vindos ao canal Norton Domingues, o canal para você que ama Star Wars. Mano, se inscreve no canal, por quê? Além das gameplays de Fallen Order, vai sair vídeo normal durante a semana. Não tantos vídeos normais assim, tipo de outros temas, mas alguns, eu garanto, que vão sair às 6 horas. Então provavelmente as gameplays vão ficar meio-dia. Aí vocês comentam aí que vocês preferem, que outro horário vocês preferem, porque a gente pode ir ajustando. Mas os vídeos relacionados a outros temas de Star Wars vão sair mais ou menos às 6. E aí no decorrer da semana vai saindo normalmente, sem contar shorts, reels lá no meu Instagram, então você me segue também por lá e me segue no Instagram também, porque sempre que sair o vídeo eu comento lá, porque mesmo você se inscrevendo e clicando no sininho, às vezes o YouTube não entrega. Então eu sempre comento lá no Instagram, principalmente no Twitter também. Ó, saiu vídeo novo, capítulo 3, capítulo 4 e por aí vai. Então se inscreve, porque além da gameplay comentada, terão outros vídeos com o passar da semana, como a gente já comentou aqui. E para finalizar, eu preciso agradecer a EA. Eu fui convidado pela galera de Star Wars, só que a galera Star Wars Brasil, para comentar o jogo. Aí eu falei: "Ah, não vou só comentar o jogo, vou fazer a gameplay comentada", e eles me mandaram um código. Então, cara, muito obrigado Star Wars Brasil, muito obrigado EA. Ah, isso me lembra de outra coisa também. O meu PC, ele é um PC médio, tá? Então, assim, se você vê que a gameplay tá dando uma engasgada, ou é porque eu sou ruim, ou é porque meu PC realmente, mano, eu tava muito em choque do meu PC não aguentar o jogo. Tanto que eu vou comentar isso na gameplay também. Eu joguei os primeiros 20 minutos do jogo em off, porque eu fiquei com medo. Eu falei, mano, meu PC vai explodir. Deixa eu ver se ele pelo menos aguenta o jogo. E de fato aguentou. E esse jogo está lindíssimo mesmo com tudo no low. Eu não posso fazer nada, tá no low. Porque eu tenho um laptop da Xuxa. Não posso mentir para vocês. Nós estamos na semana de Star Wars Day, que é o May the 4th, 4 de maio. Eles me mandaram um jogo assim: ó, Norton, semana é 4 de maio, pá, você é um cara. Gente boa, relativamente. Então, muito obrigado. Mais uma vez, então, muito obrigado, Star Wars Brasil. Muito obrigado, EA. Então, agora sim, bora jogar Star Wars Jedi Survivor. Valendo. Como a gente comentou na introdução, eu já testei o jogo porque eu não tinha certeza se ele ia rodar ou não. Então, os primeiros minutinhos ali eu já joguei, deu tudo relativamente certo. Então eu vou começar uma nova jornada. Assim, falando bem a tru mesmo. Eu não joguei, sei lá, mais do que 25 minutos, que foi só para ter o primeiro combate ali e tudo mais, para ver se meu PC não explode. Então, a partir desse momento, tudo que eu vou ver aqui no jogo vai ser com vocês.
Eu não vi nada além dos 20 primeiros minutos. E uma coisa interessante de comentar, primeiro, antes de a gente entrar, é olha que lindeza que tá o Templo Jedi. Que não é mais o Templo Jedi, né? O Palpatine colocou o seu palácio imperial, sua sede imperial, aqui no antigo Templo Jedi de Coruscant. Ele manteve as torres e tal, mas passou por uma reforma gigantesca. Eu lembro de cabeça agora, quer ver? Ó, peraí. Peraí. Nesse ônibus do Vader. Essa aqui é a edição da Panini, né, que trouxe aqui para o Brasil. Se você quiser comprar, se estiver disponível ainda na Amazon, eu vou deixar o link aqui na descrição. Aqui, cara, é o Vader nos primeiros dias ali, na sua armadura, os primeiros dias do Império. E olha só que interessante. A gente vê um pouco mais o templo por dentro. Vale lembrar que Jedi Survivor se passa 10 anos depois da criação do Império. Ou seja, passa muito tempo depois desse quadrinho do Vader. Mas nesse quadrinho, principalmente nesse confronto aqui, ó, tipo, a gente consegue ver os arquivos Jedi, ó, tá ligado? Tem uma parte que dá pra ver. Ih, tá caindo plástico aqui. Tem uma parte que dá pra ver uma estátua Jedi toda detonada. Eu adoro essa imagem. Aqui, ó, peraí, deixa eu tirar o plástico. Aqui, ó. Bem onde eu tô com a mão aqui, tá o Inquisidor, o Grande Inquisidor e o Vader. Então é bem legal porque eles estão visitando o Templo Jedi em Coruscant, que não é mais o Templo Jedi, né? O Palpatine fez o favor de, bom, fazer o seu templo, fazer o seu palácio na antiga Ordem Jedi. Agora a gente pode começar. Só para ressaltar mesmo, você sabe como é que funciona. Iniciar nova jornada. Eu já tinha escolhido o Cavaleiro Jedi, que é o nível médio, né? Não vou passar muita vergonha. Dicas de interação na força. Pular linha de diálogo? Acho que não. Acho que não. Bora. Cal foi preso, estamos em Coruscant. Especificamente em Coruscant? Ah, o sabre de luz dele. A gente já tinha visto isso no trailer, né? Que o sabre dele seria capturado. Ah, esses caras. Consigo pausar assim, pular o filminho? Vamos testar. Consigo. Ó, tá vendo aqui na tela? CSF são esses caras de amarelo. Eles são a força de segurança de Coruscant. Pensa assim, eles são. Acho que não é nem. Pensa assim, eles são literalmente a polícia de Coruscant. Tem tanto seres orgânicos como também droids. Os droids geralmente eles ficam nas partes internas de Coruscant, porque Coruscant ela vai meio que para dentro, né? Então os níveis mais abaixo eles mandam os droids e nesses níveis mais acima temos os CSF, o Coruscant Security Forces. Eles têm esses uniformes amarelos bem bonitos, então basicamente ele foi preso pela polícia de Coruscant, o que indica que ele foi preso em Coruscant, né? Interessante. Putz, esses manos são da espécie que aparece em The Mandalorian também. São meio que uns cachorros, eu sempre esqueço o nome deles. Mas não é muito importante. Ok, estamos indo para os níveis mais abaixo. Não estão levando ele para o Imperador. Isso é importante. Entende? A gente já vai descobrir para onde ele está indo, mas é importante ressaltar isso.
Cara, os níveis mais baixos de corrupção é uma parada total cyberpunk zona, né? Eu acho muito bonito. Assim, muito bonito esteticamente, porque é triste, tecnológico, não tem sol, mas é bonito. Jedi, parça. Não acreditava nos boatos. Um Jedi? E trouxemos ele vivo. O senador está esperando a gente. Vocês estão liberados. Não queremos que o senador espere. Nossa, que armadura bonita do Stormtrooper, hein? Ai, que porradão. Podia ter morrido com o resto da sua espécie, traidor. Ai. Então, onde é a troca? Deixa ele falar. É melhor fazer esse tipo de trato nas sombras. Claro, mas o que impede o senador de pegar nosso prisioneiro e jogar a gente numa aerofia? Ele tem que manter sigilo, não é isso aí? Muito despistar bonito. Inquisidores, encarar o Vader. Esse cara joga um jogo muito perigoso. A gente também. Cara, o senador quer a gente pra negociar. Ah, pera aí, eu tô falando. Oh, rapaz. Você tá vendo o que eu tô falando aqui com a galera, meu chapa? Se liga. Ele quer. Eu vou precisar pausar, não tem como. Ele tá pegando um Jedi, provavelmente para entregar pro Imperador alguma coisa assim. Só que olha só que interessante, ele tem que despistar os Inquisidores e o Vader. Ele tem que dar um jeito de pegar esse Jedi escondido, que é por isso que o nível, que ele falou que esse nível 246 tá isolado. Porque não é para ninguém estar tá ali, tipo. É escondido que ele tá trazendo esse Jedi pra entregar pro Palpatine. Legal. É uma luta interna aí de poder bem interessante. O Vader deve ficar pistola, porque esse é o trabalho dele, né? Olha que coisa bonita. Meu amigo. Olha ali o buracão pra sair lá pra cima de Coruscant. Pera Você se aí. acha forte? Que cara chato. E daí que eu sou um prisioneiro, parça? Você não tá vendo? Tô olhando aqui a paisagem. Cara, as armaduras estão muito bonitas, né? Desses mano aqui, ó. Porque o mano ali tá com a armadura igual. Mas esse aqui parece mais quadradona, né? Senador Sejan. Ah, ele é o. Aquele pauano. Não gosto disso. Segue o plano. Vamos ficar bem. Desde que me paguem. Ele é aquele senador pauano que a gente viu nos trailers, né? Ok. Eu juro que eu tô tentando não falar em cima de quando eles falam. Eu prometo que eu tô tentando. Somos cidadãos. Não podem nos tratar assim. Quem disse? Me deixa ir. Eu imploro. Deixa o cara Você aí. devia ter pensado nisso antes de fazer uma cena. Eu tenho família. Um Ai. menino. Desculpa, gente. Eu vou sair andando. Mentira. Ai! O Pera nível aí. 146 já teve dias melhores. A guerra é cara. Alguém tem que pagar por ela. A guerra é cara, alguém tem de pagar demais por ela. Pagar as contas nesta galáxia. Certo. Não de acordo com a propaganda. Cala a boca, prisioneiro. Mas como prosperar? Quando os terroristas ameaçam nossos lares. Propaganda anti-rebelde. Precisamos de você para identificar dissidentes e insurgentes. Não acredito que estão prestes a conhecer os senadores. É o nosso que ele raramente mostra o rosto em Temos que público. lutar Que bom que ele abriu uma para exceção pra proteger. gente. Bom, a gente Ao tem uma lado coisa pra fazer ele cair dos na
máscaras. Haverá novas oportunidades para cidadãos leais. Juntos, nós construiremos uma galáxia. Ah, eu tô assistindo. Peraí. Calma. Vigilância constante. É o preço da segurança coletiva. Se você suspeita ou duvida de alguém, denuncie essas pessoas às autoridades. Somente com lealdade inabalável prevaleceremos sobre aqueles que desejam nos dividir. Propaganda anti-rebelde fortíssima. Nossos inimigos são cruéis. Eles farão de tudo para nos destruir. Já escanearam isso no ponto de controle. Calma, oficial. O Slavon só quer garantir que está tudo em ordem. Estamos indo. Opa! O que está ocorrendo? O nível 2046 agora está sob toque de recolher por ordem do senador Sage. Saiam das ruas e se abriguem em algum lugar até segundo aviso. Patrulhas de segurança vão deter e encarcerar qualquer pessoa que não seguir as ordens. Certo. Vem aqui, Jedi. O resto de vocês vai ficar aqui. Ai, que porrada. Esse não foi o acordo. Acordos mudam. Esse não. Ou eu vou junto, ou vamos andando. Apenas você. Os outros esperam. Vai deixar ele te chamar disso? Isso é o suficiente. Então, onde você o encontrou? Mercado Noturno. Ele tenta comprar uma caixa de bombas de eletroprodos. É, ele foi pego em Curuçano. Como você fez a prisão? O Jedi tem que dormir que nem a gente. Quando o senador te pegar, você vai desejar estar morto. É sempre bom conhecer os fãs. Vai lembrar que esse é um droid da linha K2, igual... na linha K, na verdade, né? Que é igual o K2SO, lá de Rogue One. Só que esse tá por pintado aqui, de amarelo. Cuide dos seus problemas. Isso é problema meu. O prisioneiro tem que estar em perfeitas condições. O senador exigiu que eu levasse o prisioneiro com vida. Ele está respirando, não? Droids. Meu Deus. Ele é mauzão, né? Oi. Não, senador Sejan. Sim, senador. É bom estar. Os cães do Vader estão sempre farejando. Um Jedi é uma presa rara hoje em dia. O que mais você trouxe? Deu o pagamento dele. Foi um prazer, senador. Espero que não seja a última vez que fazemos negócios. O Jedi renegado, Cal Kestis. Você acumulou uma reputação e tanto. Sabotando arsenais. Interrompendo linhas de distribuição. Mostrando isso para todo mundo ver. O golpe fracassado em Norcity. Isso foi obra sua, não foi? O que você quer, senador? Uma confissão? Você já sabe que eu estava trabalhando com só guerreira. Antes de entregá-lo ao imperador, você vai me levar aos Jedi que restaram. Não tem. Não dá. Sou só eu. Não adianta resistir. Vou descobrir de um jeito ou de outro. Às vezes, basta apenas pedir. Mas ali, eu tenho outras ferramentas à disposição. Ou talvez, eu use isso. Ô, louco, peraí. O sabre do seu mestre. Jaro Tapal. Um traidor como você. E quem sabe disso? Um dia, nossas crianças vão perguntar, mas o que é isto aqui? A relíquia
de uma instituição corrupta, destruída por sua própria arrogância. Ele botou um detonador? A arrogância é uma armadilha em que muitos de nós caímos, senador. Eu sei que o imperador não vai se importar de recebê-lo em pedaços. Ok? Você achou mesmo que podia me capturar? Você armazenou informações militares confidenciais no seu iate e acabou trazendo direto pra mim. Valeu, BD. Vai queimar por isso. Eu fico com isso. Ok, pera. Parou. Ponto importante. Cal Kestis está trabalhando com Saul Guerrera, ou Saul Guerrera, como você quiser pronunciar. Cara, vale lembrar, Saul Guerrera é o mesmo de Rogue One, de Andor, de Bad Batch, de Clone Wars, é o mesmo cara. Ele, durante o período imperial, a gente tá, ó, 10 anos depois da criação do Império, nesse momento ele já tem uma célula rebelde muito influente, que são os partidários do Saul. E é importante ressaltar isso, porque se o Cal tá trabalhando com ele, ele não tá mais com a Mantis, com a galera da Mantis, porque a galera da Mantis não ia topar trabalhar com o Saul. Eu não terminei de ler o livro Battle Scars ainda. Presumo, acho que até o final da gameplay talvez eu consiga. Mas eu tô bem no final. Mas uma coisa que eles batem muito na tecla do Battle Scars passa entre o Fallen Order e o Survivor. Eles ficam muito nessa tecla de que a galera da Mantis, cada um quer fazer uma coisa. O Cal quer lutar contra o Império. A Merin quer sua vingança contra os separatistas, né? Que mataram as Irmãs da Noite, mas não sabe muito bem se quer lutar contra o Império no sentido rebelde da parada. É mais uma vingançona mesmo. A série tá se importando mais em criar um legado para os próximos Jedi. Então, criar um templo, armazenar informações, não ficar lutando contra o Império, sabe? Tentar criar uma estrutura para a próxima geração Jedi. E o Grease quer ir embora. O Grease fala, mano, a gente vai acabar se matando. Vamos para um lugar descansar? Então, eu não cheguei no final do livro ainda, mas eles batem nessa tecla o livro inteiro. Então, agora a gente tá vendo o Cal com o Saul Guerrera. Então, o Cal foi lutar contra o Império e a galera da Mantis não. Provavelmente é isso. E o Saul, cara, ele é terroristão mesmo. Isso que a gente tá vendo aqui agora, um ataque à nave do Sejan pra pegar os dados que ele tem, é algo que o Saul fazia muito. No livro Rebel Rising, que é o livro da Jyn Erso, a gente lembra em Rogue One, né, que a Jyn Erso foi criada pelo Saul. Ele encontrou ela pequenininha lá, porque os Erso chamaram ele pra ajudar. No livro Rebel Rising, a gente vê o crescimento dela. Ela fala que o Saul sempre saía em missões. Os partidários, eles mudavam de base sempre, mas era um grupo médio, assim, tipo, tinha bastante gente, mas eles sempre saíam em missões, sempre estavam fazendo atentados contra o Império, principalmente. Agora a gente sabe que o Cal Kestis está nesse grupo, está agindo com o Saul. Outra coisa importante é que o Sejan fala sobre a memória Jedi, né? Daqui a uns anos, as crianças não vão saber mais o que são os Jedi. A gente já comentou isso aqui no canal também. A Ordem 66, que foi a ordem que, né, dizimou o Jedi, ela virou uma lei também. Isso tá nos quadrinhos mais recentes do Reinado Escarlate. Fala um pouquinho sobre isso, bem en passant assim. Mas é uma coisa tipo assim, você não pode ter holocron com, sei lá, telenovela Jedi. Isso não tá no holocron, mas tipo, na Holonet, por exemplo. Você não pode falar sobre o Jedi publicamente. Você não pode nem fazer pesquisas acadêmicas. Isso tá no quadrinho também, sobre o Jedi. Então, o Império tá tentando apagar a memória do Jedi mesmo, para as próximas gerações nem saberem o que é. Eu vou deixar, sempre que tiver vídeo aqui no canal comentando sobre esses temas, eu vou deixar aparecendo aqui no card. Ou aqui no card, não sei, em algum dos lados vai ter um card. E eu vou deixar nos cards e na descrição os vídeos que eu forem citando, que já tem aqui no canal. Porque tem um vídeo que a gente já falou sobre esse apagamento da memória do Jedi. Que é como que o Império fez isso, sabe? Como que o Império tentou fazer isso, apagar o Jedi da história. Vai estar no card e na descrição, dá uma olhada lá, fechou? Senador Jutapau, Darro Sejan, é um ator político que busca o favor do Imperador por quaisquer meios necessários. Implacáveis a bordo do Yacht, beleza. Ah, ele é de Jutapau. Jutapau é aquele planeta onde nós vimos Obi-Wan no filme 3, A Vingança do Sith, com os caras cabeçudões da mesma espécie. E ele é um pauano. Eu sei, quinta série, sem piadinha de quinta série. Vamos voltar, desculpa falar muito, tá? Bora. Use o puxão, calma aí, deixa eu me apoiar. Parem do Jedi! Beleza. Isso tá muito alto aqui pra mim. Ok. Tá aqui. Opa! Beleza. Ataques da força com o triângulo. Ataques da força com o triângulo.
bom. Peraí, calma aí. Muita gente. Esse é o seu gente. Melhor senador. Vem aqui pra gente conversar. L1 pra bloquear e esquiva com bolinha. Você vai vacilar. L1. Esquiva. Fica junto dele. Peraí. Ah, é um dashzinho, não é nenhuma esquiva em cima. Você não vai me matar. Ô, louco! Cortei o braço do nosso amigo? Opa! Você tem que errar! Você não vai passar por esse poço! Ah, tem um timezinho. Ok, tem um time. Ok. Ai! Peraí. Ok. Rápido, senador. Acerta ele, bebê. Ah, o que o bebê colocou ele foi uma bomba. Agora de íon. Até a gente. Pra desativar a nave. Ah, ele tá chegando perto. Ele tá bem perto. Segura! Essas coisas acontecem. Precisamos chegar até aquele ático. Ó, foi a partir daqui que eu parei de jogar da outra vez, tá? Então a partir daqui é tudo novidade pra mim. Como eu falei, eu só testei o jogo. Porque eu tava com muito pouco, medo amigão. Dele não rodar. Meu PC não é bem passo. Básico. Vamos alcançar o iate. Eu não tenho PlayStation 5, né? Xbox Series S ou Series X. Ok. Peraí. Negativo. Reporta. Recusa o prisioneiro. Onde está com o senador? Oh, ele caiu. Quero confirmação antes que a comunicação do senador retorne. Viu alguma coisa? Nossa. Nada ainda. Que bonito, né, cara? Olha isso. Docas agora. Talvez tenha sido um ataque coordenado. Sim. Nossa, Coruscant está muito bonito. O que foi isso? Temos que ir, BD. Oi. Eles conseguem me acertar? Ei, peguinhas! Ah, tava de tiração com vocês. Ok. Bom, eu joguei o Fallen Order inteiro aqui no canal, então eu sei que tem que ficar explorando coisas, né? Ali, ó, tem uma caixa ali, por exemplo. Pera aí. Não é isso, é isso. Não dá pra abrir. Você tem alguma coisa aí? Uma caixa. Ah, pra customizar o sabre. Paciência. Ok. Ok. Pera aí, como é que quadrado é ataque leve? Triângulo pesado. Ah, L2 eu puxo as coisas. Ok. E R2 eu. L1 a defesa. Beleza. Temos que achar esse iate antes do Império. Ai. Nossa, olha que da hora. Meu amigo. Olha isso. Mano, imagina jogar isso aqui tipo nos 4 ultra fucking K da vida, tá ligado? Nossa. Olha isso. Muito bom, hein? Vai, vamos descer o sarrafo nesses caras. É seguro aqui em cima? Você vai desobedecer uma ordem direta? Larga a arma. É só você. Aí. Larga a arma, meu compadre. Peraí. Vamos ver se não tem mais nada pra cá. É só um quedão mesmo. É só um quedão. Nossa, olha isso.
thumb do canal desse vídeo vai ser essa aqui, eu acho. Tipo, ah, Coruscant. Não, assim. Ui, eu vou cair. Assim, ó. Pá, Coruscant. Tem que tirar esse salto Jedi chato da tela aí. Bum. Seja qual for a informação que o senador tenha guardada, eu espero que valha o risco. Você nunca perde a esperança, né, amigão? Então, é isso que eu ia falar. A gente tá numa missão do Sol Guerreiro pra pegar os dados da nave do senador. Que deve ser um senador cheio... Deve ser não, né? A gente viu, né? Deve ser um senador cheio de mutreta, sabe? Cheio de informações importantíssimas e confidenciais que talvez nenhum império saiba. Ele é um cara que ele deve usar informações pra ele, sabe? Pra ele conseguir as coisas. Então, se o Sol Guerreiro conseguir... Cara, mas que louco que o Cal trabalhando com o Sol, cara. O Sol ele vai enlouquecendo com o passar dos anos, assim. E explodindo gente à torta direito. Ah, tá aqui. Explodindo gente à torta direito, assim. Tipo, a questão do Sol é que ele sempre lutou contra o Império, mas ele começou a... Começou não, né? Ele começou a... Não, começou assim. Acabar com vidas inocentes, também, tipo, civis, assim, explodir lugar com civil, sabe? Matar quem precisasse matar pra mandar um recado pro Império. Doideira, hein? Você consegue ver o alvo? Ainda não! Vamos! Anda, anda, anda! Pera aí. Cadê vocês? A gente pode descansar ali, amigão. Ué? O que foi esse monte de voz que eu ouvi? É, meditar. Olá, árvore de habilidades, né? Interagir com um ponto de meditação salvará o jogo e acessará várias outras opções. Descansar em um ponto de meditação restaurará a vida e a força do Cal, além de fazer ressurgir todos os inimigos. Então, se você descansa, você ganha vida, mas todos os minions voltam. Árvore de habilidades. Gaste seus pontos de habilidades para aprender o ataque de estocada. Ok, estocada. Ok. Olha que legal as pedras. Muito bom, porque no primeiro jogo era só umas luzinhas, né? Olha que legal. Ataque de estocada. Mantenha triângulo apertado para realizar um ataque de investida de longo alcance. Ok. Ok. Fechou. Bora. Agora tem que descansar porque eu perdi vida, né? No tutorial. Cara, vai ser isso aí, mano. Vocês não fiquem bravos comigo, não. Tá? Eu sou player... Popcorn player. Casual player. Eu jogo videogame, mas de maneira casual. Ó, tem uma parada aí pra... De eco ali. Né? Vamos lá ver aquele primeiro. BD, fica de olho aí. BD1, aqui. Não, eu te imploro. Eu lutei na guerra. Ah, duvido muito. Agora saia. Ordens do senador. Ah, chega. Atira neles. Destroços espalhados no acampamento de um poceiro, apenas um dos muitos encontrados no confins sob o mundo de Coruscant, povoado por refugiados deslocados pela expansão imperial, bem como veteranos de guerra abandonados. Cara, ó, vale lembrar que Survivor tá se passando, né, 10 anos depois da criação do Império, é no mesmo ano da série do Obi-Wan. E lá na série do Obi-Wan a gente viu um veterano clone. Então, bom, eles estão tocando bastante nesse assunto, tá, né, é um momento... Onde o Império está, tipo, deixou os clones pra lá já, tá se expandindo, muita gente tá perdendo muito dinheiro, muita gente tá ficando sem casa porque o Império tá fechando mais o cerco. Uau. O que que eu apertei? Ah. Tá. Tá, o amarelo é meu objetivo. Eu consigo passar pra lá, então eu vou vir pra cá explorar. Ok. Não tem mais nada aqui, eu acho, né? Consigo quebrar coisas. Ok, não. Então vamos. Vamos embora. Daqui foi de onde eu vim. É, só tem aquela porta mesmo. Vai, hackeia aí pra nós. Ah,
Pulo Jedi. Ok, eu tenho que ir ali. Provavelmente. Não sei, sei que tem uma caixa ali. Pulo Jedi. Aí. Ô, louco. Interruptor, paciência. Ok. Já vou entrar nessas paradas de customização pra dar uma olhada, tá? Só quero continuar de boas aqui. Tá, pra onde que eu tenho que ir? Ai, voltamos para... O Norton não sabe onde ele tem que ir. Não é aqui. Nossa, eu detesto esse mapa do fundo do meu coração. Ah, era pra lá. Aqui não tem saída. Eu detesto esse mapa 3D, galera. Do fundo do meu coração. Eu não vim daqui? Eu tenho... Mas... Pera. Eu vou encontrar. Ah, tem a grade. Eu tava só testando vocês. O suspeito é homem. Foi visto por último na Doca 27. Uau! Ah, toma essa brada. Ai. Não, foi mal. Zoeira. Opa, mais rápido. Opa, e agora? Eu cortei o cara no meio, meu chapa. E aí, você não é um... Aí, ó, ó, no meio. Nossa senhora. O que, que tem pra escanear aí, BD? Ocupação Imperial. Submundo de Coruscant é um lugar implacável, mas também um refúgio para destituídos e despossuídos. Barracos e acampamentos nas ruas e becos não são incomuns e são um sinal de desigualdade que ainda se espalha sobre o Império. Uau! O que você está fazendo aqui? Ih, atravessei ele, vocês viram? Vocês viram que eu atravessei ele? Meu Deus. Opa. Quase caiu em mim. Por alguns instantes eu fiquei em choque, for real. Ok. Ah, mano. O meu PC tá tudo no low, tudo no mais baixo, pixelado. Mas continua lindo. Ah, o mapa eu já olhei, meu chapa. Ah, amarelo... Áreas inexploradas, verde caminho disponível, vermelhos são bloqueados, ok. Ah, rapaz, ok. Ah, ele quer que eu veja o mapa. Lá está o iate, ainda a deriva. Ok. Esse é o espírito BD, a gente vai conseguir. Então tá bom, tem que ir ali pro amarelinho ali, ó. Caminho inexplorado aqui. Área não descoberta. Olha isso aqui, galera. Oh. Quase caí. Quero fazer. Olha isso aqui. Olha o sabre de luz embaixo de Coruscant. Pá, as naves passando. Nossa senhora. Olha uns troopers ali já, hein? No jeito. Quer comer alguma coisa depois disso? Opa. Sim, eu comeria um cachorro. Os VTT são feitos com scratch. Isso é só um boato. Ai, Bobiu! Opa. Vai. Ah, opa. Manda um. Ele não vai atirar? Tá bom. Ahá! Caiu no conto! Virei as costinhas assim. Ah, pelo amor de Deus. Ai, que pulinho xoxo que ele deu ali, você viu? Ele fez um... Op. Eu consigo pular aqui nessa parada? Não. Vai aqui, né? Ok, não. Bora. Consigo vir pra cá? Definitivamente não. Ok, pera aí. Opa. Ui.
Peraí. Não é pra cá, aparentemente. Olha, tem um buraquinho aqui. Eu tava testando vocês. Toda vez que eu me perco muito, é pra ver se vocês estão ligados. Pressione para o lado para trocar postura com o sabre de luz. Sabre duplo! Ô, louco! Pegou de cuesta! Ai, me pegou de cuesta também. Peraí, eu quero fazer o parryzinho lá, o... Aí. Joelhada no saco, sabrada de luz finalizando. Pá! Ó. É isso. É totalmente isso. Ai! Eu achei que não ia dar. Cadê? Quem que vai tirar em mim pra matar? Cadê? Ai. Que isso, meu chapa? Ok. Subindo e sumindo. Ok. Estamos nos aproximando. Tudo bem aí, BD? Tudo certo, mano. Fica safe. Não olha pra baixo. É fatal, né? Não olha pra baixo, você faz o quê? Você olha. Ai! Te peguei, traidor. Ah, esse aqui jogadinho esperto. Foi esperto. Por que demorou tanto? Ai, sabe como é, dando um tempo. Curtindo a paisagem. Fazia um tempo que eu não vinha a Coruscant. Valeu, Bowry. Ossos do ofício, Cassius. Olha, o Bowry Akuma. Ou Akuna. Vamos chamar ele aqui de Bodão. Quando eu vi a Dó. Ah! Após anos vivendo em fuga e enfrentando o Império, Cal se tornou um guerreiro Jedi feroz. Ele lidera um grupo de Foras da Lei e um ousado ataque organizado por Sol Guerreira. Lembra que a gente comentou que os grupos saíam por aí em missões? O Sol era o cabeça, mas ele tinha seus comandantes. Eles esperam que as... Enquanto tentam roubar informações militares de um senador imperial corrupto. Eles esperam que as informações que o Senado carrega, que o senador carrega, os deem uma chance de lutar contra o Império sempre em expansão. Quer desmoronar? Achei que esse golpe fosse acabar bem rápido. Por que facilitar pra eles? Onde tá a tripulação? Indo pro iate. A gente se vê lá. Ah, e Bravo proibiu comunicação. Sem comunicação. Bravo sabe o que faz. Ruiz, Bravo. Kubilis devem estar morrendo de fome. Latuinianos esfomeados. A gente não quer isso. Me lembra de te contar sobre o trabalho em Carida. Carida? Carida era onde o Han Solo estava como Stormtrooper. Era... Não só a academia de Stormtroopers, como também de pilotos. Ali o iate. Nenhum canhoneiro. A tripulação deve estar arrumando problemas. Não vamos deixar eles esperando. Ok, não vamos. Olha isso, que bonito, gente. Não, incrível. Incrível. Ó a mãozinha abrindo, fechando. Ah, rapaz. Ah, pelo amor de Deus. Vai, BD, ativa aí. Como vamos fazer você chegar do outro lado? Ih, não é isso não. Ah, ele é companion. Bodão. Acha que consegue derrubar aquela caixa? Vale a pena tentar. Ele tem um jetpack. Pronto.
Suspeito, hein? Essa mochila é útil. É. Depois me lembra de te contar como eu consegui. Me conta. Eu quero saber. Corre, pule, né? Pra correr na parede. Aí, Assassin's Creed. Pula, Jedi. Quem te ensinou esses movimentos? Meu mestre. Toda vez que eu caí, ele me ajudou a levantar. Me parece ser um bom professor. Assassin's Creed. Corre. Pula, Jedi. Patrulha de Stormtroopers. Procurando a gente. Antes nós do que o Yacht, né? Ok. Tá. Explorar. Ui, pera aí. Não tem como eu passar aqui? Não. Opa, pera aí. Nossa, que ruim que ficou isso. O que que tá acontecendo? Que som é esse? Ih, é o cara, se liga. Não consigo entrar aqui não? Não. Que é isso? Algum tipo de mineral raro, eu acho. Obrigado. É lindo. Eu gostei que eu falei, ele já respondeu. Eu falei, que isso? Algum tipo de mineral raro. Opa, acho que é aqui, né? Ah, rapaz. Mas não era por aqui que eu tinha que subir, eu acho. Mochila propulsora pra quê? Caixa. É o que importa. Tipo um galpão aqui. O que tem aqui de bom pra nós? Pintura de coração. Bom. Ah, preciso mandar ele fazer alguma coisa aqui. Tá vendo o cabo? Deixa comigo, quer? Como é, ele vai só puxar o negócio pra mim? Não tem como subir. Ah, era isso mesmo. Não tem como subir por aqui. Ok. Ia! Opa! Parkour! Pula e dai! Ai! Calma aí. Eu sinto que eu não tô explorando o suficiente, mas eu acho que não é pra explorar tanto aqui assim ainda, né? É bem a introdução. Abaixo. Não dá pra evitar eles. Então passamos por eles. Exatamente. Quando você estiver quieto. Então bora. Pula, Jedi! Você já era! Ele é muito forte! Muito forte! Procurando a gente? Ai, peraí! Você acabou de falar que era muito forte, peraí. Calma aí. Vai, atira em mim, mano. Eu não quero morrer aqui! Então toma. Oh, o Bowery ajuda sim, cara. Porque basicamente todos os troopers foi ele que matou. Nossa, eu tomei dano, hein? Soldados vindo. Vamos pegar eles de jeito. É claro, ao seu sinal. Ai! Mantenha R1 e depois pressione quadrado para pedir que o Bowery ataque alguém. Agora. Então vai. Olha, ele é útil. Isso aí, bora arrebentar. Beleza, você sabe lutar. É, você também. Eu não falo binário, mas eu te entendo, BD. Trabalho em equipe. Certo. E agora? Aham. Vamos tentar ali por cima. Ele vai girar o outdoor? Jedi. Nossa, que exagero. É muito exagerado. Agora é só eu pular nele? Ui, peraí. Ok. Peraí. Ah, vou meditar aqui, parça. Tá safe. Safe. Eu não tenho ponto de habilidade, então eu só vou descansar. Pronto. Tudo pronto? É, vamos achar a tripulação. Eu já salvei o jogo? Quando descanso, salvo o jogo, né? Eu sou mestre em não salvar o jogo. Acho que sim, né? Ok, bora. Bora.
Esse lugar é uma cidade fantasma. O Sam mudou muito nos últimos anos. Hoje em dia, só andar na rua já é procurar encrenca. Se você tá nos níveis abaixo, né? Se você tá lá junto com o marido da Momótima, festejando, tendo dinheiro, aí você tá safe. Agora, se você mora aqui embaixo, fi, rodou. Tô explorando, galera. Tô explorando, joguei Fallen Order. Essa é a carteirada dele, né? Joguei Fallen Order. Opa! Pula, Jedi! Tô acompanhando. Falando em problema, vamos evitar essa patrulha. Jamais. Concordo. Eu sou o problema. Abre aí. Ixi, é um bar. Ok, não tem nada. Daisy Noodles. É uma franquia popular no submundo. Há poucas sazões legítimas para se aventurar em níveis mais baixos, mas a opinião popular diz que Daisy's é uma delas. Então a galera vem aqui comer um Noodles. Não gosto nada disso. Ai, meu Deus. Vai ser divertido. Acho que vamos lutar. Atenção! Odeio droid sonda. Mesma coisa aqui. O sabre duplo, papo reto, ele é muito bom, mas ele, eu fico meio perdido com ele. Aí. Ai! Eu acho que ele, tipo, ele bate muito assim e eu sempre fico meio perdido, sabe? Talvez seja porque eu seja velho também, né? Tem que pensar nisso também. Eu sou um senhor, você me respeite. Ok. Ai! Ai, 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 ai. Então vem logo. Pressione L3 R3 para desacelerar os inimigos ao redor de Cal. Acho que um especial que para o tempo. Uau. Eu acho que eu devia ter aproveitado melhor. Fiquei chocado, acabei não fazendo nada. Ah, não. Toma, sabrado. Toma, de volta. Ah, rapaz, para de se esconder. Ah, o cara tem 600 milhões de amigos em volta dele. Para de se esconder. Ah, rapaz, se liga. Vamos lá, pra onde que eu tenho que ir? Como que é a parada mesmo? Caminho recente, tá. Ah, eu vim de lá de cima. Então qualquer caminho é caminho. Caminho é caminho. Ah. Vamos dar meia volta. Não brinca. Opa, mas tem um caminho aqui, hein? Ai! Apenas. Puxa, dai! Achei uma coisa. Metade é meu, né? Que é isso mesmo? Priorita. Continue explorando a galáxia para descobrir esse tesouro e quem o acha valioso. Ah! Peraí. Quem eu acho? Vou ter que entregar isso pra alguém, é isso? Deve ser missão secundária, né? Então é pra cá? Fogo liberado! Ai! Peraí. Deveria morrer. Ô louco, o Bori ajuda pra caramba. Olha isso! Ah, rapaz. Foi mal aí. Quando joga contra mim, o jogo tá armado desde o começo. E essa frase aí, meio aleatória, parça. Sei não, hein? Eu acho que a gente tem que ficar de olho nesse cara. Assim, sinceramente falando,
Acho que o BD quer que você derrube isso. Agora eu recebo ordem de um droide? Sim. Algum problema? Alguma ideia? Eu alcanço ali? Ah, tá a caixa aqui. Ai! Ok. Ok. Pula, Jedi! Nossa, como essa nave caiu longe, hein, tio? Que isso? O Imperador transformou o Templo Jedi no palácio dele. É isso que o Império faz de melhor. Pega uma coisa que você ama e transforma ela em algo que você não quer nem ver na sua frente. Não tenho mais nada a acrescentar. Opa, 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 opa! Quase! Há quanto tempo você trabalha pro Sol Guerreira? Não por muito tempo. Uns bicos aqui e ali. Eu vi que você impressionou ele. Isso não é fácil. Eu sou bom no meu trabalho e não faço as perguntas erradas. É uma combinação que costuma abrir portas. Ah, eu posso estar aquela síndrome de tio, assim, que tipo, personagem novo eu tô meio... tô de olho, mas eu tô de olho. Mantenha dois para agarrar cordas. Aqui. Pulo Jedi! Pulo Jedi! Oh, filho, você me assustou. Ai! Ah! O pulo Jedi me traiu! Pulo Jedi! Preciso de ajuda. Eu não vou falar mais nada. Eu não vou falar mais nada. Eu tenho certeza que ninguém passou por essa dificuldade que eu tô passando. Eu tenho certeza absoluta. Eu só vou voltar a falar alguma coisa quando eu passar aquela parte. Pulo Jedi. Pulo Jedi. Não, não, não tem como. Aqui era aqui, né? Ai! Cara, eu tenho certeza que ninguém tá com toda essa dificuldade que eu tô. Eu não vi outros vídeos, mas eu vou ver. Não é possível. Vou pular direto aqui. Pronto. Ah. Que saco. Talvez a gente possa usar esse guindaste pra atravessar a ponte. Talvez. Usando as ferramentas do Império contra eles. Aquele guindaste. Talvez. Tá, vamos descer aqui primeiro. Ih, rapaz. Eu consigo voltar pra cá depois? Não sei. Ai! Aham, eu sabia que tinha coisa aqui. Eu te dei tudo que tinha. Estamos aqui pra te proteger. Sei que isso vale mais alguns créditos. Ao contrário da propaganda imperial, as empresas locais não estão livres da avareza e da ganância de seus protetores imperiais, que aproveitam seu poder para arrancar créditos de comerciantes modestos. Famosa milícia, não é mesmo? Ok, era só isso. Não foi legal, pá, mas... E agora, como é que eu volto? Ah, não. Eu tô com a impressão que eu passei por aqui já. Ah, não. Ah, não. Eu não consigo chegar ali, né? Pulo Jedi! Ah, consegui! Meu amigo! Ai, meu Deus! Ativo!
Ah, ótimo. Atalho desbloqueado. Contato. Vem cá. Vem cá também. Você acha que vocês são os bravos? Você acha que vocês são os bravos? Vai. Boa, sai da Não pare. Eu consigo vencê-lo. Ai, peraí, peraí. Obrigado, Bold. Vamos lá. Vamos lá. Só falou, tá falado. Uma batalha desbloqueada. Ok, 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 ok. Mas peraí. Desse novo atalho aqui, eu... Acho que eu já explorei. Nossa, onde que eu vim? Não, sai fora, sai fora, sai fora, sai fora, sai fora. Ih, eu tô sem vida, hein, chapas. Olha um Gonk, nosso grande herói. Os Gonks são sempre heróis que deveriam ser melhor homenageados. Opa, mais da Pedrita lá. Nada mal. Priorita. Tá, acho que eu passo por ali, né? Mas eu tenho que vir pra cá? Não, é ali mesmo. Beleza. Uhum. Uhum. Aí está. Ai. Você. Nossa, que costado. Ih, eu tô sem vida, tá? Eu tava ansioso por isso, sua lata velha. Oi? Peraí, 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 peraí. Peraí, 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 peraí. Vai, Bori. Aê. Esse cara não gostava de você. Não acho que ele era seu fã também. Não vejo como subir. Vamos dar uma ai, volta. Ai, ai, ai. Parece Nossa. Que o BD encontrou alguma coisa. O que, que você achou, amigão? Uma boa pergunta. Isso aí? Cabo de subida. Os trabalhadores usam na construção agora. Dá pra consertar? O cabo tá meio desgastado. Mas não tá ruim. Deve ser coisa rápida. Fiquei sabendo que você lutou contra o Império em Kashyyyk. Não falei em ordem. É. Invadiu um andador? E libertou um campo de prisioneiros imperial sozinho. Isso aí foi o BD. Eram só vocês dois? E alguns amigos. E você, cara novo? Tá nessa pelos créditos? Créditos nunca são demais. Mas... Eu tenho uma filha. Kata. Não a vejo tanto quanto eu gostaria, mas pelo menos consigo sustentar ela. Deve ser difícil ficar longe dela. A mãe dela... Não, ela se foi. E cadê essa menina? O Império tirou ela da gente. Sinto muito. Levaram muitas pessoas. E continuam levando. Você já usou um desses? Eu dou um jeito. Eu era sucateiro em Braca. Já passou por muita coisa pra alguém tão jovem. Verdade. Só tô tentando sobreviver. Todo mundo tá. True. Peraí. Não. Era do Bowdy. Cadê? Banco de dados. Bowdy Acuna. Sem amor pelo Império, Bowdy é o mais recente integrante da tripulação do Call. Ele revela a Call que está usando para uma vida melhor para sua filha Kata. Então, a gente já pode ver que tem uma motivação aí, né? Tipo, não só motivação para ele lutar, mas alguém pode usar isso, né? Tipo, o cabo de subida aguentou. Ótimo, sinto que você vai Ele não precisar. É lealzão, assim. Ele está fazendo isso pela filha dele, pelos créditos que isso dá também, né? E por vingança contra o Império. Então, se alguém...
Sei lá, sequestrar a filha dele, eu acho que ele já muda de lado, hein? Não confio. Mas agora eu gosto um pouco mais dele, eu vou ser bem sincero. A motivação dele me convenceu. Podemos usar o terminal para girar o letreiro. Aqui. Não foi tão difícil. De volta para a ponte. Espero que a tripulação esteja bem. Se acabe se entediar, ela vai hackear os imperiais por diversão. Ela é boa assim? Muito boa. Treinada pelo sindicato, mas acabou irritando os patrões dela. Eles estão jogando esses nomes assim muito forte, né? Tipo, criando uma intimidade entre eles, né? E eu tenho que fazer? Eu tenho que me jogar? Porque eu não tô conseguindo usar o gancho. Ai. Bravo costumava pilotar pra República. Ex-militar, isso explica muita coisa. Tá, peraí. Vamos lá. Gabs. Hacker. Criada pelo sindicato? Que sindicato? Preciso de nomes. O Bravo. Piloto da República. Certo. Vamos anotar. Eu tô anotando aqui, ó. For real mesmo, tá? Vai achando que eu tô fakeando, né? Como começou a trabalhar com a Liz e o Cub? Cantina em Norset. Um caçador de recompensas conseguiu me pegar. Os gêmeos jogaram ele no fosso de uma mina. Amigos desde então. E coube. Gêmeos. Salvaram o Cal em Norset. Nossa, escrevi igual meu nariz aqui, peraí. Eu preciso de um save point ali. Pulo Jedi. Tenho que focar. Eu tenho um ponto de habilidade. Descansar. Habilidades. Três habilidades prontas. Sobrevivência, uma habilidade pronta. A vida máxima do Cal é aumentada. Ah, isso é importante pra mim, hein? Sabre de luz, ataques. Lâmina dupla. Mantenha o quadrado pra fazer ataques rápidos contra um único inimigo. Isso é bom, hein? Corte ciclônico. Ok, legalzinho. E eu não consigo, eu não tenho mais ali. Força. Não dá. Vou aumentar minha vida. Eu não quero morrer. Vida máxima do Cal é aumentada. É isso aí, pô. Aí, bora. Vida tá grande. Pronto aí, Cal? Pronto. Bora. Peraí, pra onde você foi? Ah, tá ali. É a tripulação, Cass. Espero estar fazendo a minha parte. Você levou a gente até o senador. Parece que ele quer dobrar a minha parte. Não é isso, BD? Pô, esse gancho aqui é esquema, hein? Ó. Esse gancho aqui é bem esquema. Boom. Ó. Rolou, rolou. Aí, Bravo! Nenhum trabalho sai como planejado, né? E aí, Bravo? Que graça teria? Como o novato tá se saindo? Fala demais, mas sabe lutar bem. Tá valendo. Gabs hackeou o iate. O senador não pode pedir ajuda, mas ele tá muito bem trancado lá dentro. Tentou bater na porta? Tripulação nova aí, hein? Vai todo mundo rodar, não vai não? Algum sinal do Cal? Potiça! Potiça! Ah, eles são os clatonianos. Apostei com os gêmeos que o senador tinha empalhado e pendurado você lá. Eu quero uma parte disso. Ei, Cal, se morrer, eu fico com a Mantis, tá? Foi mal, Gabs. Ela não é minha. Então, qual é o plano?
O iate é um Ramsey de Andaceira. O senador tem informações militares no terminal pessoal aqui. Elas podem nos dar uma chance contra o Império. É que a cabine tem portas de segurança. Nem mesmo os gêmeos vão conseguir abrir. Como vamos entrar? Vocês vão derrubar o iate, mochilinha. Então eu me ocupo de hackear. Com meu adorável assistente. Vou buscar nossa carona. Eu volto bem depressa. Então vamos lá. Gêmeos, ajudem o Carl com o vão. Calma aí, gente. Calma aí. Eu faço o quê? Você tem uma mochila propulsora. Usa. É entendido. Vou explorar, mano. Ah, criei um atalho. Show. Sempre bom essas coisas. Vai que eu morro, né? Então, tá. Consigo entrar aqui? Não. Nossa amiga aqui. Consigo interagir? Não. Ah, então não tem mais lugar pra ir, não. De qualquer jeito, eu vou ter que ir pra lá. O louco, eles bombaram no braço. Valeu, gêmeos. Jedi. No braço, rapaz. Fiquem atentos, gêmeos. Bravo disse que estão sob probatório. Quem sabe na próxima vocês veem se tem tatuagem do sindicato antes de brigar. Ei, Carl, como você tá indo? Tô tentando. Só apreciando a vista. O que que eu tô procurando? Duas vigas presas ao iate. Vamos precisar de muito torque. Estou falando de torque Zedai. Acho que dou conta disso. Bom. Cara, tem sempre uns mosquitos. Eu tentei mover aquelas vigas, mas... É, Gabs me avisou sobre isso. Beleza. Ok. Tô só seguindo o caminho aqui. Tem fogo na parada. A primeira viga foi, Gabs. Pode falar pros gêmeos baixarem o iate? Pra já. Confio, filho. É a vez de vocês. Vai, cara. Espera! Tem um exaustor que vai fazer churrasquinho de vocês. Vou hackear ele. Ai! É uma... Cuidado. Sempre tomo cuidado. Garida, eu te salvei. Você me deve uma nave. Agora pensando, eu sempre falei Cárida. Peraí. Por onde que eu tenho aqui? Eu consigo chegar ali no pulo? Oi! Consigo. Não se esquece que eu aliviei pra você. Bom trabalho, campeão. Sobe aí, vamos baixar você. Sobe aí, vamos baixar você. Ali eu chego? Você tá de brincadeira. Tá comigo, Gabs. Gente, o iate é todo de vocês. Consigo chegar ali? Ai. Tripulação a postos, Carl. Pronta pra fatiar esse rastro de lado. Ok. Você vem? Ai, que susto, tá galera. Esperando, eu sei. E agora é hora do meu adorável assistente e eu hackearmos. Lerdão. Ô, mina, peraí, mano. Se liga, hein? Ah, ó, lerdão. Tive que pendurar, empurrar a viga com acesso à força ali, jogando um monte de poderzinho. Ô, lerdão. Ah, vou embora então, fi. Pô, bonita a nave, hein? Podia ficar pra nós.
símbolo é esse? Ah tá, é só uma luminária. Ok. Pum, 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 pum. Opa. Shhh, opa. Opa, estátua Zephos. Lembra dos Zephos lá do Fallen Order? Aquele povo que tinha essa sua força, que eles foram embora, pá. Eles têm a, tipo, a cabeça que é tipo um chapéuzão assim. Cara. Mas fica esperto. Esse cara tem artefato Zepho. Ele tá mentindo. Vamos lá, Kestis. Parece que ele conhece Amantes, será? Porque ele também estuda os Zephos e ele acabou trombando no Eno Cordova na série. Bora. Eu sabia que a gente tinha assuntos a resolver. Uhum. Passa a senha do terminal. Eles vão me matar. Tá bom. Peraí, eu vou dar uma olhada no... Opa, sentir eco. Cadê o eco? Aqui. Agora, com qual ferramenta de negociação vou começar? Você não me chamou de língua afiada. Aqui é sem rodeios. Vai ter que servir. Tá, mas não sei quem que é. Ok, vamos xeretar. Famoso por curvar políticos? O quê? O que que atualizou ali? Pera aí. Recente. Caramba, ele batia nos outros políticos. Uau. Quem sabe eu mudo a opinião dele. É um pra usar truque mental. Você vai me dar acesso ao seu terminal. Não posso! Claro que você pode. Pode confiar na gente. Todo mundo é amigo aqui. Destrava. Somos amigos aqui. Posso confiar em você. Claro. Vou destravar o terminal. Queria ver os artefatos da parede, mas eles não deixaram. Olha, tem um crânio de Mon Cala aqui, ó, de Mon Calamari. Que pesado. Se ele mexer, atira. Com todo o prazer. Tá legal, BD? Vamos ver o que temos. Estão em todo lugar. O quê? Não é a entrada que estávamos esperando. Anos lutando. Mas nada que fizemos diminuiu o ímpeto deles. O que você esperava? Você perdeu. A República morreu. Ela foi morta por políticos como você. Acha que eu queria ver o Tapal se juntando ao Império? Todas as concessões que tive que fazer deram um futuro para o meu povo. Eu estive em o Tapal, senador. Eles cospem quando ouvem o seu nome. Pelo menos estão vivos. Por que lutar quando não se pode vencer? A rendição tem gosto amargo no começo. Mas suaviza depois, Cal. Me solte e faremos um acordo. Não, senador. Um dia, quando suas crianças virem isso, vão saber que os Jedi lutaram por eles. Lamentavelmente ingênuo. Ei, os gêmeos estão com aquela cara faminta. Melhor encerrar pra não ter outro incidente que nem Carida, né? E quanto a ele? Ele vem com a gente. Tá, a comida vai ser pra viagem. Cara, interessante, hein? Vamos ver se eles vão falar alguma coisa. Escanear. Consigo escanear o quê? O Senado Galáctico.
também conhecido como Senado Imperial, é um órgão que governa o Império. Antes disso, governava a República. Desde a transição para o Império, o poder do Senado foi gradualmente reduzido, sim. E agora muitos senadores mergulham na corrupção para recuperar o poder político que perderam. Isso é muito interessante. A gente comenta aqui no canal muitas vezes isso, né? O Senado, na virada de República para Império, ele tinha até que certo poder, certa influência, mas com o passar dos anos, o Imperador foi cortando isso, deixando principalmente os seus mofes, os seus governadores, com mais poder do que os próprios senadores eleitos. Então, chega no momento, por exemplo, quando o Imperador desfaz o Senado numa Nova Esperança, porque a Estrela da Morte surgiu, né, foi montada, estava concluída, o Senado já não pitava muita coisa, o Senado já não tinha controle de nada, que é por isso, inclusive, que a Momótima vaza, porque, além dela ser líder da Aliança Rebelde, ela começa a ver que eles estão fechando o cerco nela e estão acabando com os senadores, acusando também senadores de trabalhar com a Aliança Rebelde, sendo que os caras não trabalhavam. Enfim, tem um livro muito bom, que é o segundo da Claudia Gray, saiu aqui no Brasil, é Leia, Princesa de Alderaan. A Universos Livros trouxe aqui pro Brasil, é um livro bem legal que mostra a Leia ali na sua adolescência, entrando como tipo uma estagiária no Senado, assim. É bem interessante, esse livro mostra um pouco disso, deles aprendendo ali que os senadores, cara, eles não tinham mais poder nenhum. E Leia adolescente, a gente tá falando 5 anos no futuro do jogo, mais ou menos, assim. 15 anos depois da criação do Império. Então, gradativamente, o Império foi perdendo poder, e eles estão explicando um pouco mais do porquê o senador Sejan, o senador faz essas coisas, né? Porque, bom, ele precisa salvar o planeta dele. É uma mudança bem interessante de vilão, mocinho, tipo, o que é vilão, o que é mocinho, dentro do período imperial, principalmente. Gostei. Profundo. Aqui, vou conseguir ver. Aqui, ó, tem um mano de Zefa ali em cima de novo, ó. Ah, aqui que dá pra escanear. Que é isso? As Guerras Clônicas. As Guerras Clônicas começaram com a primeira Batalha de Geonosis, que a gente viu lá no Ataque dos Clones. Aquela batalha no final do filme é a primeira. E se tornaram um conflito galáctico, disputando entre a República e a Confederação dos Sistemas Independentes. Elas consumiram a galáxia por 3 anos. Isso, foi 3 anos, 3 anos e pouquinho. As guerras finalmente terminaram quando os líderes da Confederação foram encurralados e derrotados, o que coincidiu com os Jedi que lutaram como generais da República, sendo declarados traidores e executados em massa. Cara, vou deixar um vídeo aqui na descrição que a gente comentou sobre um episódio de The Mandalorian, sobre isso especificamente, sobre como ficou público de que os Jedi assassinaram a galera da Confederação dos Sistemas Independentes, não especificamente o grupo, né, mas o Dukan, né, o Anakin matou o Dukan, e isso foi meio que a público. Dos Jedi brutalmente assassinaram o líder adversário. E também o Palpatine falou que os Jedi queriam tomar o poder da galáxia. Tomar o poder da República, pra ser mais exato. Então ele conseguiu queimar os Jedi dos dois lados. Eu vou deixar esse vídeo aqui na descrição também, tá? E no card, em algum lugar aqui. Acho que aqui, né? Vou deixar aqui no card também. Cara, vai ter um monte de vídeo de apoio aqui, de um monte de história que a gente já destrinchou. E vamos continuar. Ok. Bora. Tesouros roubados. Meu Deus, quanta coisa. Ah, tá. O cara tirava tesouros dos seus planetas de origem. Eu queria falar sobre isso aqui, ó. Tipo, o cara estudou os Zefos. Muito específico. Tem um encontro marcado com o Sol Guerreira. Ele vai me matar! Ah, não sei não, viu? Depende do quanto você cooperar. Provavelmente vai. Habilidade que senadores apreciam, né? Cooperação? Patiça! Curta! Patiça é tipo... brother, né? Tipo amigo, pá. A gente tem um plano pro senador? Ainda pensando nisso. A gente pode pedir pra Liz e Kubi verem se o senador sabe voar. Quem é você mesmo? Ah, Gabs. Tudo bem se eu olhar o terminal do Sejan? Quero ver se o senador tem algo que nós possamos usar. Pode olhar. E por nós, você quer dizer sujeira pra vender por uns créditos? Ué, por que não? Você pode lutar pelo que é certo e ainda garantir o seu, Cal. A guerra é assim. Talvez na próxima. Tá, mas você pagou o almoço e os gêmeos estão com fome. Ixi, é um problema, hein? Mudei de ideia. A gente devia sempre atacar o Império. É.
É bom poder fazer a diferença. Não, eles são ricos, muito ricos. Perto deles, os Hunts parecem honestos. É verdade. Aposto que o senador tem mais crédito que a vida. Vai dar ruim, vai todo mundo preso. Certeza. Certeza. Por que demorou tanto? Enquanto você estava perdendo tempo, eu estava... Inquisidores. Ah, nona irmã. Você foi flagrado abrigando um traidor. Castes! E a gente se conhece, né? Abrir fogo! Fujam! Se protejam! Vaza, galera. Puta, ó. Tá matando os gêmeos. Matou. Meu PC tá quase explodindo. Ai. Morreu, a Geras morreu. Eita pistola. Temos quem é Cal? Cal, volta aqui! Aonde você vai? Volta aqui, Cal! Pera aí. Pausa. Isso é importante ressaltar. Os inquisidores, eles não têm patente imperial, mas a ordem do Palpatine é que toda vez que tem um assunto relacionado a um usuário da força, os inquisidores são encarregados e eles tomam controle da situação, entende? Ao menos que lá tenha Vader, Tarkin, alguém muito gigantesco, os inquisidores se tornam ali, tipo, comandante, eles mandam na missão, independente da patente do cara que estiver lá. Então ela trombou com o senador, matou ele e já era, porque eles têm esse poder todo, entende? O Palpatine garantiu esse poder pra eles. Qualquer outra pessoa ia dar ruim matar um senador, mas o inquisidor, tipo, ó, ele tava junto com o Jedi e morreu. Basicamente essa é a história. Ok. Ai, peraí. Ah, é sério isso? Ai, peraí. Calma. Deixa... Ah, era aqui mesmo que eu tinha que vir. Eu só tava correndo, só. Melhor. Ah, abriu de todos eles. Faram qualquer coisa pelo amigo Cal. Cadê o Bravo? Tinha aparecido o Bravo. Aqui. É um soldado veterano que lutou lá de Saul Guerrero. Ah, então ele é de Onderon. O Saul Guerrero aparece em Clone Wars, lembra? Em Onderon, lutando contra os próprios separatistas. Uau. Cara, eles vão lançar quadrinho, alguma coisa assim dessa equipe, né? Essa equipe tá muito bem montadinha, assim. E agora? Temos que chegar na Mantis. Aqui. Era aqui mesmo, né? Acho que sim. Ah, eu me perco tanto nesse mapa. Ai. Gabs, os gêmeos. A gente lamenta depois. Tá na hora de ir. É, vai dar ruim. Não vai avisar ninguém, não. Estão caçando a gente, amigão. Temos que nos manter um passo à frente. Sim. Um furo de parede. Pera aí, o que eu faço com esse pulo de parede? Eu tenho que ficar subindo assim? Ai, que horrível. Era isso mesmo? Sem graça. Ficou bem feio o visual, gente. Ok, sem habilidades. Então só vou...
dá uma descansadola. Fechou. Bora. Opa, não. Tem nada aqui pra nós. Pera aí, pra onde que eu tenho que ir? Será que eu tenho que subir aqui? Ou ir pra lá? Ah, ali tem uns droids, então eu vou subir aqui. Uma exploradinha, né? Como que não quer nada. Ih, tem um droid K ali. Ui! Ai, peraí. Muito bom. O que você tem aí pra mim? Ah, é um bagulho que vai aumentar o tanto de cápsula que eu tenho de estimulante. Recipiente de estimulante. Vai ser útil. Isso é sempre útil, né? Comprimei tudo, que bonitinho. Yes. Cara, quanto mais chance eu tiver de ficar vivo, melhor. Ok. Cara, essa parte de cruzar é longa, hein? Eu achei que ia ser mais curta. Bem longa. Ok. Ui. Vem cá. Também. Pronto. Uhum. Ok, pra cá. Ok. Oi. Vou entregar sua cabeça pra dona irmã. Você não vai escapar. Pra trás, pra ai, pera aí, Inquisidor, pera aí. Inquisidor não, First Trooper. Soldado executado. Ah, e agora, hein, First Trooper? Agora deu bem. Ó, e agora? Você queria me acertar? Oi, pera aí. Ah, morre, cara, morre. Está todo cortado, morre logo. Morre, cara. Hoje não. Ai, meu Deus. É aqui que eu tenho que ir? Não sei. Essa carne mesmo? É. Não que eu não coma carne, mas é que não. Tá com uma cara muito boa, não? Opa, então é pra passar por ali. Então, o que que tem por aqui? Que é isso? Essência da força. Força máxima aumentada. Uau. Manda um estimulante aí, amigão. Uau, explorar sempre ajuda, né? Não é mesmo? Ele tá em algum lugar aqui. Vamos achar fica ele. Pronto. Tô pronto. Avistei! Pressione R1 em bolinha para confundir o inimigo. Eu não sou uma ameaça. Pô, isso é bom, hein? Duvido que a série esperava que eu usasse assim. Pô, usa o truque mental pra confundir a mente dos caras. E ataca outros inimigos. Soldados pra todo lado. Melhor ter cuidado, amigão. Pera aí, vamos explorar. Não tem nada. Vem! Tudo isso aí pra vocês fazerem isso aí. Vocês são os bichão mesmo? Você já viu eles? Não.
estar em... Ih, cara, não ouviu nada, né? Beleza. Pode vir, galera. Peraí, não pode vir tanto assim não, peraí. Aí, calma, uma escadinha. Opa, opa. Opa, peraí, peraí, peraí. Onde tá se escondendo? Ai, peraí. Opa. Olha lá. Agora você conta o mano aqui, mano. Calma. Vem aqui. F. Atira. Opa! Bonita essa, hein? Não, vocês têm que me dar. Vocês gostam de criticar, mas vocês têm que me dar valor também quando eu mereço, hein? Acabou? Matei todo mundo? Opa, tem um droid ali. Ah, não consegui puxar ele. Aí, boa. Nada pra explorar aqui. Não. Ih, mano. Ah, tá. O maluco tá com os braços pra trás. Achei que ele tava sem o braço. Eu cansei desse lugar. Eu também. Vamos embora. Melhor se apressar. Ih, tem outro save aqui. A força está comigo. É. Bom, vou encerrar esse vídeo porque, mano, vai acabar a bateria daqui a pouco da minha câmera. Gente, não esquece, se não for amanhã, depois de amanhã tem o capítulo 2 e assim a gente vai fazendo até o final do jogo, tá bom? Eu acho que os outros capítulos vão ser menores do que esse, não sei, esse eu achei que ia terminar mais cedo, mas comenta aí o que você achou, se você curtiu, se você não curtiu. E se você quiser compartilhar esse vídeo, cara, fica à vontade, fechou? Dá uma olhada que eu vou deixar aqui na descrição vários vídeos linkados e também o meu link lá na Amazon. Se você for comprar alguma coisa na Amazon, entra pelo meu link, aí você compra lá, vê uma porcentagemzinha pra mim que me ajuda a manter o canal. Financeiramente falando, ajuda a manter o canal mesmo e me apoia bastante. Não esquece do like, se inscreve no canal, te vejo aqui no próximo capítulo. Tem vídeos extras também durante a semana, shorts, sai reels lá no Instagram, no Twitter, então me segue por lá também. Se você tá no futuro, deve ter playlist, então vai direto pro capítulo 2, mas se não, te vejo aqui amanhã, mais tardar, depois de amanhã, pra gente continuar o capítulo da história de Cal Kestis em Jedi Survivor. Gente, é isso, muito obrigado por ter me ouvido até agora, eu agradeço muito sua presença, valeu e tchau!